O ano de 2025 será um ano especial, porque é o ano do jubileu. E eu convido você a fazer uma peregrinação conosco no mês de abril de 2025. Nesta peregrinação, nós visitaremos, na França, a Igreja da Medalha Milagrosa de Nossa Senhora das Graças, a Basílica do Sagrado Coração de Jesus, o Santuário de Santa Teresinha do Menino Jesus, assim como também o Santuário de Nossa Senhora de Lourdes e o Santuário de Nossa Senhora de La Salette. Depois, na Itália, visitaremos Assis, onde vamos à Igreja de São Francisco de Assis, e em Roma, as sete igrejas principais do ciclo do Ano Santo, passando, portanto, pela Porta Santa. E também, aqueles que desejarem uma extensão da viagem, é possível ir a Fátima, no Santuário de Nossa Senhora de Fátima, ou a Medjugorje. Maiores informações aqui nos contatos que aparecem neste vídeo ou na descrição também deste vídeo. A experiência desta peregrinação, com certeza, será uma experiência de fé. Se você não pode peregrinar conosco, saiba, nós estaremos unidos em oração também por você. Que Deus te abençoe!